tamanho mais graúda, o formato é arredondado e até ela aguenta banca, sabe? Ela é uma goiaba mais resistente ao mercado, que dura mais na banca, sabe? Antigamente era mais sensível a goiaba, sabe? E hoje melhorou bastante. E mais produção também, né? Ela produz mais também. A minha produção mudou desde que eu comecei a fazer o planejamento para produção de goiaba orgânica. Nós ensaca ela, depois de ensacado, nós não passa mais inseticida nenhum. Então vai ser só mais ou menos de 90 dias, 4 meses, sem veneno, sem inseticida nenhum. Tem mais saída, né? Que a turma sempre procura porque não tem. Essa parte de inseticida é tudo controlado. Ah, é bem, ficou bem famosa desde que foi feito esse projeto. Tá na parte rural aí, está sendo quase o carro-chefe já do município na produção. E também parte financeira também. Olha, uns dados aí, eu acho que passa de 5 mil pessoas envolvidas nisso, viu? Produtores e contribuintes aí, passa disso aí. Passa uns 30% da população aí. Como eu falei, o Renato plantou a goiaba, tinha a goiaba que amadurecia, eu tinha dó, comecei a fazer. Só que não vendia ainda. Daí eu tenho uma amiga, vizinha, mesma coisa que irmã. Falava para mim, vem, faz para vender. Eu falava, achava que vendia. Né? Daí ela disse, não. Vende, eu vendo para você, porque nem tempo de vender também eu não tinha. Aí ela começou, eu comecei a fazer, ela começou a vender, ela vendia para as amigas e foi. Aí foi aumentando, sabe? Goiaba, daí eu faço a goiabada em barra, a cascão, faço a geleinha de goiaba e eu comercializo aqui em Carlópolis em 3 lugares. E eu vendo mais particular. E na merenda escolar, que já faz 10 anos que eu entrego na merenda escolar. Daí. Não tem conservante nenhum, tudo natural. A única coisa que vai, que a gente coloca, é o limão. Mas é a fruta, o açúcar e o limão, só isso. Tinha muita goiaba a ser descartada e já tinha muitos fazendo goiabada, né? Daí a gente tentou procurar um produto diferente aí, né? E daí, como a gente sabia do destilado americano que usa o açúcar da fruta, a gente foi fazer a cachaça do destilado estilo americano daí. Então, esse estilo é assim, você pega a fruta, você tem que ter uma tabela periódica, um estudo ali do quantos açúcar, né, tem que ter na goiaba para você ter aquela medida certa, sabe? Para você estar fazendo aquela dosagem de cachaça, entendeu? Não tem outra, é dela mesmo, não tem outra mistura. A partir do álcool da fruta mesmo. Ah, o pessoal gosta bastante. A gente recebe bastante elogio da nossa cachaça. Eles falam que é muito boa. A gente fica orgulhoso, foi, né? Foi bom, né? Foi muito bom. Porque a gente, como eu te falei, a gente não fez um produto para ostentação, para nada. Foi para, né, a gente falou, vamos fazer para fazer uma renda familiar, né? E deu certo, então, né, só alegria agora. Sim.